tenho clara convicção agora de coisa que eu desconfiava antes de que tem um setor do Ministério Público Federal que compactua com a vilania política é lamentável vamos dizer o mínimo né, para uma democracia que precisa ser aperfeiçoada que a gente precisa confiar no judiciário o executivo não funciona bem e não funciona né? por conta de uma estrutura política em que se faz não é, alianças as mais estapafúrdias. Se o legislativo também não funciona bem, por conta de uma estrutura partidária, de uma reforma política que não aconteceu, o que aconteceu foi não para melhorar, mas para piorar. E se o judiciário tem esses desvios de conduta de reforçar a vilania política, então o golpe é, revestido de impeachment foi um atraso. É demonstração de que há defeitos seríssimos na democracia, desde o, né, do mensalão Lava Jato, e que teve erros seríssimos de figuras do próprio PT, mas não é o partido. E aí se criou, para né, um estigmatizar o partido, que é um sujeito coletivo, né, se confunde com atitudes erradas de indivíduos, né, que inclusive alguns já condenados alguns presos e isso não, foi imitar condutas de outros partidos que têm um número inclusive maior de gente né, implicada em, em coisas mal feitas do que, do que o PT mas não tem uma linha no, de procedimento no judiciário que tenta estigmatizar o PT coletivamente e em especial tentar desmoralizar o Lula não só como autoridade máxima eleito por duas vezes presidente da república mas como ser humano então eu acho uma coisa muito perigosa a estigmatização de pessoas o preconceito não é? a vontade de destruir o, o o adversário eu não vi nessa atitude desse setor do, do ministério público federal não é? alguma coisa positiva e alguma coisa de fundamento que trouxesse razões específicas, objetivas, documentadas. Né?